Fala galerinha, beleza? Aqui tá falando aqui eu não gosto de perder. Bom pessoal, tô aqui para mais um vídeo. E bom galera, dessa vez o vídeo é de um jogo de futebol. Eu acho que é cobrança de falta esse jogo. Vocês podem ver. Como assim, velho? Olá. Finish. A bola faz muita curva. Um play águia. Ah, tá. Então, pessoal, a Inglaterra. Delícia. Bom, pessoal, eu tô com 40 inscritos, como vocês podem ver. Vocês não estão vendo que eu não tô mostrando. Mas, galera, não vai ter 50. Vai ter um especial. Cara, eu tô bem feliz porque o canal tá rendendo. Em um mês de canal a gente conseguiu 40 inscritos. Isso é muito bom. E bom, pessoal, aqui há 2 meses, como eu tava me distraindo muito com o canal, eu tava tirando umas notas baixas na escola. Então, eu tô mais na escola. Mais nota boa, no caso. Na verdade não, tô confundindo. Tô tirando nota.
que gravar. Aqui a 2 meses. Vai ter um easter egg. Vai ter um easter egg aí, mano. Um easter egg de BR. Mano, eu já matei primeiro do rank. Vou deixar Portugal primeiro. Meu, Portugal ficar em primeiro, mano. Olá. Não, driblei o goleiro ali. Driblei o goleiro, mano. Driblei. Bom, pessoal. Quando eu chegar a 50 inscritos, cara, mano, eu vou ficar muito feliz, cara. Eu vou mostrar um negócio aqui pra vocês no YouTube, que já tá no meu canal. Como vocês podem ver, eu botei isso daqui. Se inscreva no canal e deixa o like. Galera, isso daqui é a descrição do canal. Eu botei isso. Que 40 inscritos no LoserBR. Bom, eu quero divulgar um canal. Eu sou inscrito em vários canais estrangeiros. Pequenos, mas são estrangeiros, né? Então, eu quero divulgar esse canal aqui pra vocês. Pessoal, passem no canal dele, que ele tem um vídeo comigo. É o Red Math Stroll. Quero que vocês passem no canal dele. Então, pessoal, isso daí foi o vídeo. Ah, galera, quero que vocês passem em outro canal. Deixa eu ver aqui. Merda é essa? Eu ia falar do Fireman, mas ele não tá mais postando vídeo porque ele perdeu o celular. Quero que vocês passem no canal do MR Clash. É no do MH Barman Gameplays. Vamos, aqui tá o canal dele, MH Barman Gameplays. Ele tá com 71 inscritos, eu sou inscrito no canal dele. Eu quero que vocês passem lá, pessoal. Então é isso aí o vídeo.